Pois é, tem muita coisa boa para acontecer. Fica ligadinho porque o quadro Clínica da Alma está começando agora e vamos falar sobre os efeitos das relações interpessoais negativas. Vamos estar trabalhando aí quais são os efeitos, as consequências que isso pode trazer. Lembrando que você pode ligar e falar ao vivo 3253-3320, 3253-3320, pode ligar, falar ao vivo aqui conosco agora, né? Estou aqui com os nossos queridos pastores. Pastor Rogério Goulart, bom dia! Bom dia, Carol. Sua mão tá tão quentinha, pastor. É, calor, calor. É, daqui a pouco, que a gente ficar um pouquinho aqui nesse estúdio, você vai ficar com a mão menos quente. Bom dia, pastor Rogerinho. Bom dia, que bom que você tá aqui. Obrigado. Bom dia, pastor Guerra. Bom Tudo dia. Bem? Beleza. Animadíssimo? Ou. E amanhã, animados para o jogo de amanhã? Com certeza. Sim. Glória a Deus. Ah, então tá bom. E aí, pastor Guerra, qual que é a referência bíblica que o senhor vai estar... está trazendo hoje para gente? Romanos 14, 17, que fala: porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas justiça e paz e alegria no Espírito Santo. Certo. Então hoje nós, né, nós vamos colocar aqui a questão da paz, né, no relacionamento interpessoal, né? Muitas pessoas têm dificuldade de conviver com paz. Elas incomoda? Incomoda. Por quê? Porque elas vão para a igreja, convertem, e elas não tiveram paz na vida delas, momento nenhum. E aí ela tem paz. Então ela tem dificuldade de conviver com essa paz. E muitas vezes alguns procuram até ter problemas porque está acostumado com o problema. E o reino de Deus, ele é de paz e alegria. Então nós temos que entender que nós temos nesse relacionamento interpessoal, nós temos que conviver em paz com as pessoas. Uhum. E trazer essa alegria no coração. E só Jesus pode trazer no seu coração essa alegria. Uhum. E trazer a paz. Então comece a aprender a conviver com essa paz que o Senhor está te dando. Uhum. Não é dentro do relacionamento. É muito importante. E uma coisa importante nós salientarmos a respeito da paz... é que muitas vezes as pessoas, elas não têm a paz com Deus, não é? E precisa resolver essa situação no seu coração, e elas tentam buscar essa paz nos relacionamentos interpessoais. Isso acaba sendo um problema. Exatamente. Sim. Então, quando eu não tenho paz com Deus, consequentemente, eu não vou ter paz nos meus relacionamentos. Porque eu sempre vou tentar suprir essa paz com coisas, com eventos, com pessoas ou várias outras situações, para tentar o quê? Tentar preencher esse vazio. Sim. Mas isso é uma coisa importante a gente salientar, porque enquanto que não for resolvida a sua situação para que você receba a paz de Deus, essa paz que excede todo entendimento humano, vai ser difícil a gente buscar essa paz nos relacionamentos. Porque normalmente, quando o nosso interior está inquieto, a nossa alma está inquieta, a gente vai tentar se alicerçar nas outras pessoas para buscar essa paz para encher. Certo. Puxa, é tão gostoso estar ao seu lado que você inspira paz. Mas é só esse momento que eu estou ao seu lado, né? Mas não é aquela situação que supre, ou seja, o meu interior. E isso só pode ser preenchido no Senhor, ou seja, a paz no Senhor. Então, quando o homem pecou, ou seja, lá no jardim, automaticamente ele perdeu uma das coisas mais importantes, que foi a paz, né? Tanto é que quando o Senhor veio na viração do dia para estar com Adão e Eva ali, automaticamente se esconderam. Certo. Por quê? Por causa da vergonha, por causa do pecado, não é? Certo. Então, por isso que nós enfatizamos isso. Eu preciso, em primeiro lugar, resolver a minha situação com Deus, para que eu então experimente essa paz que excede a todo entendimento humano, que é essa paz que vem de dentro para fora. Aí, consequentemente, os meus relacionamentos interpessoais vão ser afetados por essa paz interior que a gente recebe do Senhor. A gente está com uma telespectadora aqui para falar conosco, okay. Depois o senhor comenta, pastor. É a Daniela de Souza, do Eldorado Contagem. Bom dia, Daniela. Bom dia aos pastores, tudo bem? Privilégio ter você aqui conosco. Muito obrigada. Você tem uma pergunta para fazer, não é? É isso. Meu nome é Daniela, eu sou da Batista também, sou já há 20 anos, faço parte de um comando de oração de mulheres. E ontem aconteceu um caso muito, muito triste, e isso está me abalando demais, até pela minha voz. Os primos estavam todos reunidos, eu tenho um filho de 6 anos, e tinha um primo de 12 e um primo de 10 anos. Esses dois primos nunca brincam com meu filho de 6 anos.
sempre deixou de lado. E eu sempre falava com ele, não, filho, fica com a mamãe, não, mãe, eu quero brincar também. Aí o meu sobrinho falou, meu filho chamou Matheus, falou, deixa eu brincar com o meu primo. Ele falou, não, seu trouxa. E enfiou a mão na cara do meu filho, empurrou ele no chão, bateu nele, sabe? E eu cheguei lá e chamei meu filho e falei, meu filho não é um trouxa, meu filho é um servo do Senhor. E vim embora para casa e juntei eu e ele, começamos a orar, pedi ao Senhor que mostrasse a verdade, o que aconteceu de verdade. Uhum. E depois o Senhor mostrou, e ele falou para a mãe dele mesmo, que chamou o meu filho de trouxa e bateu na cara dele mesmo. E isso como se tivesse batido na minha cara. Uhum. Então, nossa, eu não sei nem o que fazer mais. Eu já pedi ao Senhor que me ajudasse, que me desse paz no meu coração, sabe? Porque eu sou uma serva de Deus e eu não admito isso na minha vida. Então, eu preciso de uma palavra que possa confortar o meu coração, confortar o meu filho. Ele machucou o olho, machucou a perna. E é muito triste com uma criança de 6 anos. Essa noite ele não dormiu. Ele sempre está com medo de dormir e achar que o primo vai vir bater nele novamente. Então eu peço a opinião de vocês. Uhum. Certo. Ô Daniela, eu quero te agradecer por você, né, ter ligado, aberto o seu coração. Eu tenho certeza que Deus vai continuar falando com você, né? Então aí você escuta esse bate-papo que os pastores vão estar trazendo, esse direcionamento aí para você pela TV. Deus te abençoe. Amém. Abençoe aí o seu filho também, tá, querida? Amém. Muito obrigada. Bom dia. Eu não entendi muito bem, mas foi o primo... Isso. Do menino que bateu. Isso. O primo é mais velho do que o filho dela. O filho dela tem 6 anos. Isso. Tem 12. E o menino tem 12. Certo. Né? Então... é uma situação porque envolve relacionamentos interpessoais dentro da estrutura familiar, né? Agora, com relação ao seu filho, ele sofreu um abuso e ele precisa realmente ser tratado como quem foi vítima de um abuso. E essa é uma situação tanto espiritual quanto emocional que você precisa realmente cuidar. Porque o menino de 12 anos em relação a um menino de 6, há uma diferença de idade muito grande. E independente disso, ele ficou indefeso. Então ele precisa realmente ser cuidado nesse momento, precisa de receber carinho, receber a afirmação do amor, da proteção, saber que você está perto, que o pai está perto. Agora, com relação a esse relacionamento, né, interpessoal, aí você vai ter que avaliar como que você vai conduzir isso na estrutura familiar que você está inserida nela. Uhum. Porque se o seu sobrinho, né, porque é primo do seu filho, então eu entendi que seja seu sobrinho, isso, contou para a mãe dele que ele realmente fez isso, então, um menino de 12 anos, ele não pode sair simplesmente batendo nos outros. Então, é preciso de que passe por um processo de correção. Uhum. Né? Então, aí, como vai ser o seu papel nesse processo? É uma coisa que você vai ter que ver de acordo com os relacionamentos que você tem e até onde você pode ir ou quer ir também. Então você tem que avaliar isso. E uma coisa assim, principal que eu entendo também, Rogério, é que precisa haver a liberação de perdão. Você precisa perdoar o seu sobrinho, né? E o seu filho vê isso e ele também, né? Uhum. Perdoar, né? Exercer já isso. E eu creio que se assim Deus direcionar o seu coração, você fazer isso, você procurar, então. Né? Eu não sei se é o nível de parentesco, né? Mas conversar sobre isso e haver essa liberação de perdão para ele, né, dizendo, perdoando, porque o que ele fez foi algo assim que não se faz. E aí, para o coração do seu filho também tirar esse medo, essa insegurança no coração dele que entrou, né? E até mesmo para, de repente, não criar essa barreira de separação familiar, né, para que ele possa voltar a brincar, né, mas entendendo
que o Senhor vai curar o seu coração e o seu também, né, como mãe, né, Daniel? E também mostrar, infelizmente, na vida, nós vamos viver situações assim, né? É, delicado. Às vezes com parentes, às vezes no seu trabalho, né? E, infelizmente, ele com 6 anos, mas ele já está vivendo, e às vezes mostrar, filho. É. Isso acontece, as pessoas erram, isso é errado. Exato. Isso não é correto, até para que ele não venha reproduzir aquilo. Né? E isso não está certo, isso está errado, mas vamos orar para Deus tocar no coração do seu primo. Né? Vamos orar abençoando a vida do seu primo, isso é importante, né, Pastor Guedes? Trabalhar o medo, né? Porque a criança fica com medo, ela não está dormindo. E a forma que você falou aí, uma forma boa para tirar o medo dele. Colocar ele que tem coisas que são normalidades entre família, que acontecem. Você entendeu? Só, né, explicar para ele que isso acontece. Não é certo. Isso. Né? Não. Mas nós certo. Amamos seu primo, ele é seu primo. Ele é... São coisas que entre família, no relacionamento, né, a gente está falando em relacionamento interpessoal, vai acontecer essas coisas. E a gente tem, né, que conversar com os filhos e colocar eles na normalidade hoje que tem de vida. São coisas que acontecem, né? Então, tem que E eu fico até pensando em orar mesmo pelo primo, porque às vezes, por que será que tem levado esse menino de 12 anos a preterir a outra, né? Ficar agressivo, né, pastor? Também não sabemos se eles são cristãos, né? Ou seja, o primo, a família é cristã ou não. Quer dizer, então esse testemunho seu vai ser muito importante, né? Isso. Nesse sentido, né? Lembrando aí, 3253-3320, pode ligar e pode estar compartilhando sua situação. A gente tem uma outra telespectadora que ligou para cá, ela chama Rosária, ali de Contagem. Ela compartilhou o seguinte: ela é casada com um homem que ele é cristão. Casada assim, não são casados no papel, estão juntos. Ele é cristão, ela não é. Só que ela tem um desejo muito grande de batizar. Mas, pelo fato deles não serem casados, há esse dificultador. Como fazer? O que ela pode fazer? Lá na igreja, o ideal era que ela pudesse procurar o pessoal, nossos irmãos da jornada, que a jornada são esses irmãos que trabalham com as pessoas que estão vindo para a igreja agora, ou pessoas que tomaram uma decisão por Jesus, ou pessoas que, sabe, estão pedindo para receber oração, ou estão dando os primeiros passos na fé cristã, né? Porque ali existem algumas orientações básicas e, com certeza, eles vão poder te ajudar de uma forma assim plena. Então, eu sugiro que você possa entrar em contato com Jornada a igreja, da Aliança, né, com a Jornada da Aliança. E tem o pessoal que trabalha lá na Central das Redes. O telefone lá é 3429-9500. 3429-9500. E aí lá a telefonista vai transferir para o pessoal que trabalha na jornada. Você fala assim: eu gostaria de conversar com o pessoal na Jornada da Aliança. E eles vão te dar todas as instruções necessárias a respeito disso, como que funciona, como que eles podem ajudar a resolver essa situação para que você possa ser batizado. Né? E antes de você ser batizado, você tomar uma decisão pelo Senhor, né? E você ser uma cristã e ter esse compromisso, né, de batismo. É um testemunho, né, que você está morrendo para o mundo e ressuscitando para Cristo. Pois é, a gente tem uma outra telespectadora que vai conversar conosco. É a Silvana de Ituiutaba. Bom dia, Silvana. Bom dia. Que privilégio ter você aqui conosco, querida. Ah, o prazer é meu. Você tem uma pergunta para fazer aos pastores? Sim, eu queria assim, resumir bem, para não ser mais breve, que a minha filha, ela casou. E quando ela marcou a data de casamento, ela queria escolher alguma pessoa muito querida para levar a aliança para ela. Então ela falou: mãe, a pessoa que mais gosta de mim e que sempre fala é minha avó. Então eu gostaria que ela levasse a aliança para mim. Eu falei: nossa, ela te ama demais, ela sempre fala isso. E só que nesse decorrer dos preparativos, a avó dela sempre falava que não ia no casamento, que não dava para ir por causa do esposo dela, que na cadeira de roda e tal. Aí ela ficou sem graça e nem chegou a comentar que queria que ela levasse. Só que algum tempo depois, um ano, né, o outro neto dela casou.